Deixa. Depois que cai. Oi, Tony. Cadê o Tony do papai? Cadê o Tony do papai? Cadê o Tony? Cadê o Tony da mamãe? É o Tony da mamãe? Tony das Tindas? Cadê o Tony das Tindas? Quem é o Tony das Tindas? Quem é o Tony das Tindas? Quem é o Tony? E o Tony da vovó? E o Tony das vovós? E o Tony da vovó? Nossa, que gritão pra vovó! Esse gritão pra vovó? É? Dá outro gritão pra vovó! Dá mais um gritão pra vovó! Outro gritão pra vovó! Agora um gritão pro Roquinho. Pro Roquinho. Cadê teu irmãozinho, Roquinho? Dá um gritão pro Roquinho. Pro Roquinho. Quem é o menino lindo do papai? Quem é o menino lindo? Hein? Menino lindo do pai, né? O menino mais lindo do papai e da mamãe. O Roquinho se manifestando. Olá, Roquinho. Diga tchau. Tchau, pessoal. Tchau, gente. Lindão. Tchau. Tony. Tony. Tony lindo. Cadê o Tony? Cadê o Tony lindo? Hein? Quem é o Tony lindo? Tchau.